good afternoon, Mach 9752, heading holding short of runway 23. Mach 9752, hold short of runway 23. Hold short 33, Mach 9752. Torre Campinas, Azul 2407, estabilizado RNT 33, 5 milhas. 407, aguarda autorização de pouso, que negou no 08. Guardando, Azul 2407. Azul 4876, solo 24, livre na Bravo, após hidrástica, solo 21 decimal 9. Bravo, solo 29, ajuda 2.5. Azul 2407, vento 330 graus com 05 nós, está autorizado o pouso na pista 33. Pouso 33, azul 2407. Martin 7572, line up and wait, run 833. Line up and wait 33, Martin 7552. Azul 2407, Azul 25, livre na Delta, após livrar a missão. Livre na Delta, após livrar a missão, 219, utilizando. Delta 219, Azul 2407. Mach 9752, wind 00 degrees, 10 knots, you're clear for takeoff, run 833. When airborne, switch to São Paulo departure, 132.1. We take off 33132.1, Mach 9752. Torre, bom dia, Azul 2099. Azul 209, nós aguardamos autorização de pouso, que negou no 08. Aguardando. Martin 7552, check, take off, 7.
Roger, Mach 752, are you able to vacate on Bravo? Affirm, we vacate via Bravo, Mach 752. 9752, vacate via Bravo, take you 1 to 1.9, and when possible, say the reason for canceling the departure. We proceed via Bravo, 1.9, and the reason was we had got a tire pressure. Roger. As 2099, o vento 020 graus com 110 nós está autorizado o pouso na pista 33. Eu lhe pouso 33, azul, 2099. Torre Campinas, bom dia, azul 270, final estabilizado. 2710, aguarda autorização de pouso. Aguarda autorização de pouso, 2710, solicita liberação da Delta. .2099, só fique atento que tem uma aeronave da Bravo, 747 cancelou decolagem, está iniciando táxi agora, está em táxi lento. Está ciente, azul 2099, o senhor quer aqui, livre aonde? Ele está iniciando táxi já, o Martiné, táxi lento, só para o senhor na saída rápida, não está com muita velocidade lá, ele já está saindo ali agora da posição. Ciente, vai ficar tranquilo, obrigado. Livre, povo, 2099.